Bueno, ya hoy creo que estamos en buenas tardes. He pedido que diga algo acá. Me lo ha pedido Ariel, nuestro presidente del ACNUC. Presidente do LACNUC. Então vou falar rapidamente algumas coisas. Foi uma semana muito boa, muito intensa aqui em Fortaleza. Antes que mais nada, agradecer à cidade de Fortaleza por nos acolher e nos suportar a semana toda. Acho que nos comportamos bastante bem, mas mesmo assim agradecemos à cidade, porque isso era importante. Também agradecer a todos os palestrantes que tivemos ao longo da semana. Acho que o programa foi excelente. Espero que tenha conseguido aproveitá-lo. Quase todos os palestrantes conseguiram vir até aqui e compartilhar o tempo conosco. E agradecemos a Rick Danton, que não conseguiu vir por compromissos de trabalho, mas fez sua apresentação online, foi um dos nossos keynotes. Queríamos agradecer também Peter Wood e Doug Mallory, que os dois foram keynotes e ainda está por aqui, Doug Mallory. A semana foi muito intensa, muito interessante. Houve várias sessões muito interessantes, especialmente para a organização, que destaca que a primeira assembleia de sócios do LACNUC, onde a gente reestruturou várias das funções dentro de todas as estruturas do LACNUC, que embora no LACNUC sejamos um grupo de engenheiros que temos vontade de continuar a nos divertir operando redes, apesar de todos os problemas que isso pode representar, mas de fato já precisamos de um pouco mais de organização e um pouco foi isso que fizemos durante essa assembleia. Então, daqui em diante, acredito que a organização ficará mais bem estruturada e vamos poder trabalhar muito bem em função dos desafios que ainda temos pela frente. Então, agradecer-lhes mais uma vez por sua paciência de permanecer aqui a semana toda, a todas as pessoas que facilitam nossa vida, a equipe de tradução que contribui muito para a comunicação, para que a comunicação seja boa e que possamos entender todos os conteúdos que a gente vem para receber no evento, todos os palestrantes e especialmente ao LACNUC, que com seu staff, certamente é sempre um grande prazer trabalhar com todos eles e todo o seu apoio. E a vocês por estarem aqui numa sexta-feira neste horário, onde muitos talvez pensaram em ir à praia ou a qualquer outro local. Agradecemos muito que tenham ficado conosco até o final do evento. Muito obrigado e a gente se encontra na próxima. Muito obrigada, Jorge. Muito obrigada, Jorge. Agora vou oferecer a palavra a Milton, do NIC-BR. Buenas tardes. Em nome de NIC-BR, a gente gostaria de agradecer ao LACNUC aqui por ter escolhido o Brasil mais uma vez, né, para poder hospedar esse importante evento que propicia um relacionamento, uma noção de comunidade e que trabalha em prol da internet, para uma internet melhor. Então, ficamos muito contentes. Fortaleza, espero que vocês tenham gostado. Nos esforçamos bastante para que o evento tivesse sucesso. Então, na parte do NIC-BR, eu queria agradecer especialmente a equipe de eventos, né? A Adriana Góes, que está presente aqui, a Bel, se puderem levantar. Uma salva de palmas. Elas tiveram apoio, obviamente, da parte administrativa do NIC, da parte jurídica, são várias
São vários desafios que tiveram que ser vencidos para que o evento tivesse sucesso. Também temos aqui a equipe de redes, né? Quando a gente não tem reclamação da parte de redes, significa que a equipe trabalhou muito bem. Então, eu gostaria de que Gardini, Danilo e Pedro pudessem se levantar para poder receber os aplausos da plateia. E é isso, pessoal. Sem muito mais, espero que vocês tenham gostado, tenham tido um bom proveito e nos esperamos aí numa próxima oportunidade. Muito obrigado. Primeiro que nada, queria pedir perdão a meus amigos hispanohablantes. Brasil, eu vou fazer as palavras de... Compreenda. Primeiro, cumprimentar os meus amigos de plenária aqui de mesa, o Jorge e o Milton. Cumprimentar vocês todos que estiveram presentes aí nesse evento, que sempre é muito bom, né? E nessa semana nós tivemos aí uma semana de muito conhecimento, muitos painéis, tutoriais, apresentações técnicas, reunião de networking, né? Cumprimentar também os participantes externos, né? Estou cumprimentando vocês, mas tem os participantes externos cujo número surpreendeu bastante. Eu tenho os números oficiais aqui que nos foram passados pela nossa gerente de comunicações, que é 665 presentes e 300 remotos. Porém, ela me comunicou que participantes em YouTube tinha muito mais do que isso, porém que não tinham feito o processo de registro completo. Então, esses são os números oficiais, mas a gente sabe que houve muito mais assistentes. E nesses dias aí, a gente pode verificar muita formação de networking, de seis tutoriais falando de RPKI, IRR, operação de redes, BGP, redes somente IPv6, né? LACNOG nos brindou com 19 apresentações e com todas elas com um grande interesse, um grande número de consultas, né? E nós tivemos painéis bastante diferentes e interessantes aqui, né? Como a questão dos cabos submarinos, né? Que é uma realidade para Fortaleza, principalmente, muito, muito forte, né? É muito importante compartilhar esse tipo de conhecimento. Tivemos o painel sobre cost sharing ou fair share, enfim, essa grande novidade, que na verdade não é uma novidade, isso aí já vem de muito tempo, essa discussão de provedores de
meios de comunicação com provedores de acesso, de conteúdo, e foi um painel bastante, bastante interessante também. Questões legais de bloqueios de sites, leasing de endereços IPs, e tivemos o sempre importante fórum de políticas, né, onde foram apresentadas 4 propostas e com bastante participação. E também o grupo de trabalho de medições na internet nos brindou com 4 apresentações. Tivemos aqui também, paralelamente, outros eventos que ocorrem em paralelo, como o FIRST, né, a questão do espaço de DNS, a primeira assembleia de LACNOG e a reunião do grupo técnico do LACX, né, que foram eventos que aconteceram em paralelo. E, para não me alongar mais, eu gostaria de agradecer todas as pessoas que tornaram possível a realização desse evento, né, como os instrutores de tutoriais, os moderadores, os participantes de uma forma geral, que foram fundamentais para mais um evento desse, que sempre constrói, nos fortalece como comunidade. E a gente gostaria também de agradecer, em especial, o pessoal que esteve mais envolvido na organização do evento, né, como todos os voluntários, membros da comunidade, né, que de alguma forma colaboraram, né, aos nossos 21 patrocinadores do evento, né, e sempre a equipe do LACNIC, né, o staff do LACNIC, que todo ano dá demonstrações de sempre uma evolução. A gente já faz bastante tempo que acompanha os eventos do LACNIC e vê que o staff está sempre nos surpreendendo com um nível de profissionalismo e de organização muito, muito importante. E para encerrar, né, vamos falar de futuro, né, vamos falar de nossa próxima reunião, que está definida. Ela vai ser de 6 a 10 de maio do ano que vem, na cidade do Panamá. E a gente gostaria de contar com a presença de todos vocês, né, de muitos brasileiros também lá, né. E, finalizando, gostaria aí de agradecer a presença de vocês e nos ajudar a construir mais esse grande evento que se encerra agora. Muito obrigado. Thank you.